Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Precioso, meu nome gravado está em minhas mãos. Te amo, és precioso, teu nome gravado está em minhas mãos. Amém. Eu tenho a alegria de poder hoje partilhar com vocês sobre uma experiência que tem sido muito forte para mim. Reconciliar-se com Deus. Nós vivemos um período no mundo e na igreja muito desafiador. Na Idade Média existia um escrúpulo sobre o pecado. Tudo é pecado, tudo é pecado, tudo é pecado, nada pode. E hoje nós vivemos num período, nesse momento contemporâneo, que nada mais é pecado. E as pessoas estão confusas do que é certo e do que é errado. E por isso estão caindo de morro abaixo. Estava rezando por esse momento e senti esta palavra: o Senhor Jesus quer devolver o ânimo nos nossos corações. E eu quero partilhar com vocês a palavra de Deus, dando pontos, elementos concretos para que vocês identifiquem nas vossas vidas aonde que o inimigo de Deus está nos escravizando. E vocês perceberem, de domingo para cá, tem uma palavra que todos os dias está na liturgia. A palavra filho. No batismo de Jesus, o céu se abre e é a primeira manifestação de Deus Pai no Novo Testamento. Este é o meu filho amado. Na liturgia de ontem, em Hebreus dizia: tu és o meu filho, eu hoje te gerei. E hoje a liturgia também diz sobre o filho, que ele recebe autoridade sobre todas as coisas criadas. E eu acho maravilhoso o salmo de hoje que diz: quem é o homem, Senhor, para dele te lembrardes e o cuidardes com tanto carinho? Deus é apaixonado por mim e por você. Deus tem um amor ciumento por mim e por você. E ele nunca desiste daqueles que ele criou. Por isso, em toda a história do povo de Israel, Deus sempre deu uma resposta. E a grande resposta que eu vivenciei na minha vida, e que hoje eu desejo partilhar com vocês, entender o drama da culpa, buscar o arrependimento e a reconciliação com Deus. Quem um dia já se sentiu culpado por um pecado cometido? Não precisa levantar a mão. Todos nós um dia vivemos o drama da culpa. Aquilo que eu vou partilhar com vocês é a experiência que eu fiz da palavra e do estudo que eu fiz na teologia. Irmãos, existem muitas explicações sobre a culpa, o pecado original. Não é meu objetivo ficar explicando teologia para vocês, mas é a partir da palavra de Deus dar alguns elementos para que vocês percebam como nós chegamos ao drama da culpa, como nós podemos atravessar o abismo que existe entre a culpa e o arrependimento, de maneira bem prática, e como nós podemos viver a reconciliação com Deus. Gênesis capítulo 3, versículo 1. A tradução da Bíblia que eu vou usar de Jerusalém pode ter alguma coisa diferente, mas não tem problema. Gênesis capítulo 3, versículo 1. A serpente era mais astuta de todos os animais dos campos que o Senhor Deus havia feito. Ela disse à mulher: então Deus disse,
vós não podeis comer de todas as árvores do jardim? A mulher respondeu à serpente: nós podemos comer do fruto das árvores do jardim, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: dela não comereis, nem tocareis, sob pena de morte. A serpente então disse à mulher: não, não morrereis, mas Deus sabe que no dia em que dele comerdes, vossos olhos se abrirão e vós sereis como deuses, versados no bem e no mal. A mulher viu que a árvore era boa ao apetite e formosa à vista, e que essa árvore era desejável para adquirir discernimento. Tomou-lhe do fruto e comeu. Vamos para o versículo 8. Eles ouviram o passo de Deus que passeava no jardim, a brisa do dia, e o homem e sua mulher esconderam-se da presença do Senhor Deus. Palavra do Senhor. Aonde que estava Deus e aonde que estava Adão e Eva e a serpente? Na onde? No jardim. Gravem esta palavra: jardim é o lugar da relação, de intimidade. Primeiro estágio do pecado, a serpente traz uma sugestão. É verdade? Quando coloca a dúvida, ela está sugerindo algo. É verdade que vocês não podem comer de nenhuma das árvores do jardim? A mulher disse: não, não é de nenhuma das árvores, mas daquela que está no meio. Por que não pode daquela que está no meio? Porque nós vamos adquirir conhecimento? Não. Deus está com medo de perder a autoridade. Primeiro passo: o inimigo de Deus coloca uma tentação, uma sugestão. E aí, naquele momento, a mulher olha e fala: nossa, é desejável esses frutos. Se eu comer dele, eu acho que não vai ter tanto problema assim, não. Deus colocou um limite naquele momento. E o que o ser humano fez? Tudo que é proibido, nós temos curiosidade para saber o que tem escondido. Não é assim como criança? Quando o pai e a mãe falam: não coloca o dedo ali na tomada, que você vai levar choque. O que acontece? Pela curiosidade, vai lá e leva choque. Primeiro estágio é: o inimigo sugestiona, ele tenta. Quando eu e você dialogamos com o nosso pensamento a partir de uma tentação, vem o consentimento. Nossa, se eu comer desse fruto, ele é desejável, eu acho que ele é bom, eu vou fazer isso. Não tem aquela coisa, é só uma vez. Nós trabalhamos com casas de recuperação na Aliança de Misericórdia. Quantos ali, dependentes químicos, falaram: é só um baseado, é só uma vez. Daqui a pouco se escravizou. O segundo momento é o consentimento. Ah, não, é só uma vez, não tem problema. Aí você, o inimigo vira o jogo, ele te tem nas mãos. O segundo momento é o consentimento, em que você acha que não tem problema. O terceiro momento é a execução. Eva come do fruto. E quando ela come do fruto, o que ela faz? Ela dá para Adão. Na biqueira você nunca passa necessidade de fumar um baseado. No bar, mesmo que você não tenha dinheiro, você toma uma cachaça, porque ele sempre tem pessoas para compartilhar aquilo com você. Gente, olha quantas experiências na pastoral de rua, na evangelização na favela, quantas situações. Mas isso também acontece com a gente nas situações do dia a dia, que eu e você fica dialogando com o mal nos nossos pensamentos, não é no coração. Aí vem o consentimento. E por fim, a execução. Quando você vê, ele já pegou você na arapuca e você cometeu o pecado. Quando você comete o pecado, se afasta de Deus, o inimigo de Deus, ele te acusa. Tá vendo? Você que vai lá no grupo Raio de Luz, levanta a mão, olha o pecado que você está caindo. Você é ministério de música, você é pregador. Ele começa a te acusar. E o Apocalipse vai dizer que ele é o acusador dos filhos de Deus. E o que acontece com Adão e Eva quando eles pecam? Eles se escondem da presença de Deus. Quantos de vocês, porque repetiu várias vezes o mesmo pecado, não se confessa mais? O inimigo conseguiu o que ele queria.
Quantas vezes eu e você, por causa de pecados, não se sente digno de vir diante do Santíssimo, não tem coragem de pegar a palavra de Deus, porque nós nos sentimos filhos desobedientes do Pai. E o inimigo de Deus nos engana com a tentação, que é sugestão, com o consentimento no diálogo na mente, com a execução do pecado, e depois nós escondemos da presença de Deus. Esse é o drama da culpa. E quando eu e você olhamos o nosso erro e pecado a partir de nós mesmos, o que que acontece? Nós nos distanciamos da presença de Deus. Quantos de vocês aqui pararam de servir a Deus porque não se sente mais digno? Os teus lábios não proclamam mais, você não consegue, você se sente distante. Eu sou missionário há 11 anos. Quantas pessoas que falam assim: reza por mim, porque você está mais perto de Deus. Se eu e você somos filhos, por que nós não temos direito de pedir ao nosso Pai aquilo que é a necessidade do nosso coração? O Salmo 50 vai nos dar a resposta. Quem está com a Bíblia, pega o Salmo 50, versículo 3. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Apaga as minhas transgressões. Por tua grande compaixão, lava-me inteiro do meu pecado, da minha iniquidade, e purifica o meu pecado. Meu irmão e minha irmã, você que está hoje aqui no grupo de oração Raio de Luz e nos acompanha pelos meios de comunicação, aqui está o segredo para sairmos da culpa, para sairmos do marasmo. Invoque a misericórdia de Deus, não pelos teus merecimentos, mas pelos merecimentos de Jesus na cruz. O que que nós rezamos no terço da misericórdia? Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso direitíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação. Quer dizer, e Romanos vai dizer, Ele suprimiu os nossos pecados. O que que é suprimir? Apagar. Hoje, nesta noite, Ele quer nos banhar da sua misericórdia e apagar da tua mente, do teu coração, a marca do pecado que te oprime, que te escraviza. E durante a oração, por esse momento, me vinha a palavra: eu desejo que esta noite seja uma noite de júbilo. Eu fui pesquisar o que quer dizer júbilo. No hebraico, júbilo quer dizer trazer de volta. Na tradição do povo judeu, quando completava 50 anos, era a festa do jubileu. E uma das graças que acontecia no jubileu, sabe o que era? Todos os escravos eram libertos dos seus senhores. E diz a tradição, eles não eram mais escravos dos homens, mas voltava como filhos do seu Criador. Esta noite é noite de júbilo para você, meu irmão, que Jesus quer te tirar das garras do inimigo, que está oprimindo você, e dizendo que você não tem mais jeito, que você traiu a Deus, que você negou a Deus, que você pecou contra Ele e não tem mais jeito. Eu não sou padre ainda, mas quantas pessoas que vieram numa conversa fazer uma confissão de vida, pessoas de 40 anos que não se confessavam. Eu falei assim: olha, você fez um bom exame de consciência, procura um padre agora. Mas é bonito você poder ver uma pessoa de um coração arrependido. E o salmo continua: eu reconheço a minha iniquidade, o pecado está sempre à minha frente. Eu pequei contra ti somente. Eu não vou continuar não. Irmãos, para quem já leu o Salmo 50, o ato de arrependimento que ele faz é maravilhoso. Ele diz: eu pequei contra ti, o pecado está à minha frente, eu nasci na iniquidade. Ele começa a acusar a todos os pontos de pecado. Adão e Eva, o que que eles fazem? Se esconde. Por que que o salmista Davi, ele vai denunciar? Porque ele entendeu, Deus me ama muito maior que os meus pecados. Tem uma música que canta assim: mesmo sendo assim, pobre pecador, Deus me ama. Mesmo sendo falho, mesmo sem entender, Deus me ama. Esta é a mensagem de hoje, tão antiga e tão nova. Ele te perdoa toda a culpa.
Qual é o primeiro passo para o arrependimento? Reconhecer o amor de Deus por mim, não a partir de mim, mas a partir dele. Se você pedir perdão a partir de você, meu irmão, você não tem muitos dias de vida espiritual, porque você vai desanimar. Eu e você caímos sempre. O segundo passo para o arrependimento é você dar nome às coisas que estão ao teu redor e parar de ser alienado e dizer: meu irmão, se você está no vício de pornografias, quantos homens, mulheres vivem aventuras sexuais de pornografia, de tantas coisas para compensar coisas mal resolvidas. Pessoas de caminhada, evita situações de pecado. Segundo passo: primeiro, reconheça o amor de Deus. Segundo, reconheça que você pecou e errou. Terceiro passo: dê nome às tuas fraquezas diante de Deus, não diante de você mesmo. E o terceiro passo para a reconciliação, o Salmo 103 vai nos dar uma promessa. Quem quiser pegar, pode pegar. Salmo 103, versículo 3. É Ele quem te perdoa todas as faltas. Todas, não é algumas. O critério do juízo do seu pecado não é você, é Deus. É Ele quem cura todos os teus males. É Ele quem tira a tua vida da cova. Quantos de vocês abortaram o seu ministério por causa do seu pecado? Quantos de vocês abortaram a sua espiritualidade por causa das tuas falhas? De repente você cometeu pecados públicos que te envergonharam e que os homens te podaram. Mas se você não abortar a misericórdia de Deus na tua vida, Ele vai te resgatar novamente. E se você está aqui, é porque você tem esperança de uma vida nova. Porque você não quer desistir da vida. Versículo 8. O Senhor é piedade e compaixão, Ele é lento para a cólera. Versículo 10. Ele não nos trata conforme os nossos pecados, e nem nos devolve segundo as nossas faltas. Como um pai, versículo 13, se compadece dos seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Qual é o passo da reconciliação com Deus? Primeiro, Ele te acolhe. Ele não te trata conforme os teus pecados. É o filho pródigo. O que, ele diz para os empregados? Este meu filho estava morto e voltou a viver. Ele estava perdido e foi reencontrado. Meu irmão, esta expressão, este meu filho, mostra: Deus não deixa de ser o seu pai por causa dos teus erros, e você não deixa de ser o filho dele por causa dos seus pecados. Segunda coisa para a reconciliação: primeiro, Ele te acolhe. Segundo, Ele não te trata conforme os teus pecados. Quantas vezes nós tratamos uns aos outros por causa do seu erro? Aquele ali não tem mais jeito. E por fim, Ele nos trata como filhos. Ele quer hoje te dar a experiência de ser livre e viver o jubileu, o júbilo. Hoje, esta noite, é noite de júbilo, em que Ele quer apagar as tuas faltas no altar dEle, receber as tuas fraquezas e você sentir de novo perdão. Vocês se lembram quando Maria Madalena vai procurar Jesus no sepulcro? Ela encontra Jesus e diz o que o Evangelho de João, capítulo 21? Ela achando que era o... Vocês não conhecem essa passagem, não? Fala, Maria, achando ser ele o jardineiro, pergunta. Pega lá, João 21. Desculpa, João 20, versículo 15. Versículo 14. Dizendo isso, voltou-se e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus disse-lhe: mulher, por que choras?
A quem procuras? Pensando ser o jardineiro, ela lhe disse: Senhor, se foste tu que levaste ele, diz-me onde puseste e eu irei buscá-lo. Aqui está um detalhe maravilhoso da palavra de Deus. O que que acontece no jardim? Deus vai procurar o homem e o homem se esconde. E o que que acontece aqui? O homem vai procurar Deus e Deus se esconde. Aqui em Maria Madalena está a figura da humanidade que é reconciliada pelo jardineiro. O que que aconteceu no jardim? Adão e Eva pecaram, estragaram tudo. Aquela harmonia do jardim acabou pelo pecado original. Mas em Jesus, o que que faz o jardineiro, pessoal? Ele vai lá e coloca o jardim em harmonia. Jesus colocou o jardim em harmonia. Essa palavra jardineiro não é do nada. Mostra que a humanidade se escondia de Deus, mas Deus se esconde do homem para devolver nele essa alegria primeira da relação do jardim, essa relação de intimidade. Deus tem saudade do seu cheiro. Deus tem saudade de ouvir a tua voz. Deus tem saudade de você chamar Ele de Pai. Já viu que criança, principalmente pititinho assim, eu tenho meus sobrinhos, agora o Davi Miguel de 3 anos, tudo que ele vê, ele pede. Tudo que ele vê, ele pega. É certo ou errado, ele pega. Por que que eu e você temos medo de pedir a Deus achando que é errado? Porque ainda nós não relacionamos com o Pai como filhos. Às vezes o Pai vai lá e bate, mas depois dá o que o filho quer. O Pai se comove diante do filho. E olha o que diz a palavra de Deus, e eu encerro assim para nós vivermos um instante de oração. Ele suprimiu os nossos pecados. Ele apagou na cruz as nossas faltas. Depois, olha, 1 Coríntios, deixa eu pegar aqui. Primeiro Coríntios, 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17. Se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. Passaram as coisas antigas, eis que ele fez uma nova realidade. E para confirmar essa palavra, eu encerro para rezarmos. Isaías 43. Principalmente a você que durante essa pregação começou a lembrar de tantos pecados que você cometeu, de tantas faltas que você traz dentro do teu coração e na tua lembrança. Isaías capítulo 43, versículo 18. Não fiqueis a lembrar as coisas passadas. Não vos apegueis aos acontecimentos antigos. Eis que eu farei uma coisa nova. Diga para o teu irmão, Deus quer fazer uma obra nova na tua vida. Diga mesmo para a pessoa que está do seu lado, mas diga com alegria, pega na mão dele e diga: meu irmão, Deus quer fazer uma obra nova na tua vida. E diz a palavra: eis que farei uma coisa nova. Ela já está despontando, você não percebe. Meu irmão, acolha esta palavra para você. Com efeito, eu vou estabelecer um caminho no deserto e rios em lugares áridos. Os animais selvagens me honrarão, sim, os chacais e os avestruzes, porque eu farei jogar água no deserto. Quantos de vocês sente o coração vazio? Acha até que Deus já não existe mais para você,
Mas o Senhor está te dizendo: dessa pedra que está o teu coração, eu vou fazer jorrar água viva, a fim de dar ao meu povo, o meu eleito, o povo que eu formei para mim, irá proclamar o meu louvor. Júbilo. Feche os teus olhos. E sinta-se agora como filho pródigo. Você vindo ao encontro da casa do Pai, cansado, sujo, com fome. E você vê o Pai ao longe. Quanto Ele te esperou. Nós vamos encerrar este momento de oração com este Pai que nos abraça. Agora se imagina chegando na casa do Pai e Ele a te abraçar. Veja o Pai. Imagina você, o filho pródigo, e você chegando na casa do Pai. E Ele canta para você: quanto eu esperei. E recebe este abraço dEle, recebe este beijo dEle, recebe este afeto dEle. Você que carregava pecados de 30 anos atrás, você menina, mulher que abortou e não consegue se perdoar, você que cometeu pecados que você nunca teve coragem de se confessar, que você carregou esse drama sozinho até hoje, e agora o Pai te abraça, o Pai te acolhe, o Pai te ama. E sinta este amor, este abraço, este carinho, este afeto de Deus sobre você. Sinta a paz do perdão que Ele te concede nesta noite. Eu vi muitos de vocês que estão abraçados uns com os outros, mas eu quero que você dê um abraço pessoal. Prestem atenção. Você vai ser o abraço de Deus Pai dizendo: eu perdoo os teus pecados. Aqui não é confissão comunitária, não, mas é a palavra que nos diz que Ele nos perdoa. Então você vai dar um abraço, não de jacaré, mas um abraço de urso, e dizer: o Pai te ama e te perdoa, meu irmão. Podemos cantar, encerrando. Abraça pelo menos duas pessoas e transmita o amor e o perdão de Deus. Aplauda ao nosso Pai que nos ama. Aplauda com força e alegria. Aplauda com força. É júbilo, é festa, é alegria. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Quem sente o amor e a misericórdia de Deus que perdoa toda a culpa, diga: eu. Obrigado, Senhor.